Eu sei. É, galera. Bom dia. Bom dia. Todo mundo bem? Seu Zé Miguel. Ai, meu Deus. Hello. Hello. Saudade de Oi, vocês. tio. Oi, tio. Oi. Só quem conhece vai entender, mas eu tava aqui antes de começar, eu tava vendo um negócio no celular. Aí nos amigos que tava pra chamar pra conversar, assim, pra jogar, tava escrito Zoom. O quê? Tava escrito Zoom. Ninguém Fala agora. entendeu? Não, não entendi. Caramba. Tá bom. Vamos lá. Vamos começar nossa aula aqui. Só um minutinho. Hello, moto. Pan. Oi, Carla. Eu tô na aula com os meninos. Entrei. Entrei uns 2 minutos, eu acho. Aí, aqui, ó. E galera, tudo certo? Alguém tá com saudade da escola aí? Eu tô com Não? saudade da minha vida. Eu A tô com escola saudade faz da parte da vida escola. da gente, velho. Ô tio, Infelizmente. você tá com esse negócio atrás, com essa tela verde aí atrás, por causa do espaço geográfico. É, muito bem. Gostou? É, gostei. Tá verde? Não. Não, é que o nome é Tá. pra. Qual, é, parece que tá no espaço. É isso aí, é nóis. Geografia. Ô tio, pode pôr isso? Ah, eu consigo. Depois vocês tentam aí. Vamos lá. Deixa eu começar. Que nós vamos pegar o nosso compartilhamento. Espera aí, só um minutinho aqui, que eu vou fazer aqui. Somente anfitrião. Aqui, muito bem. Eu vou compartilhar a telinha com vocês para a gente ver o nosso livrinho. Cadê, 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 cadê? Aqui. Isso. Estão vendo o livro aí, todo mundo? Não. Não. Ainda não. Ainda não. Agora sim. Agora Agora sim. sim, né? Sim. Tudo bem. Então, semana passada a gente não teve o encontro nosso porque foi feriado. E na outra Siri. semana. Estão me ouvindo? Eu sou, cheguei agora, eu esqueci de conectar aqui. Ah, então tá. Então vamos lá. Na semana passada, a gente não teve aula porque foi feriado. E na semana anterior, eu deixei para a gente terminar, para vocês lerem até o final desse capítulo aqui. Foi a matéria que a gente parou, sobre representações do espaço geográfico, lembram? A gente fez aquela maquete, aquela brincadeira ali com Lego, que era uma forma de representar o espaço geográfico, aquela coisinha toda, Infelizmente, né? tudo. Então. Aí, vou só dar uma revisada num conteúdo aqui, mais ou menos por alto, para vocês relembrarem, porque eu preparei um materialzinho de correção da atividade no final do capítulo. Mesmo quem não fez, não tem problema, que eu vou dar uma explicada, eu vou deixar o conteúdo de Tia, correção. Oi. Isadora quer falar com você. Quem? Isadora. Fala, Isadora. Fala. Vamos lá, galera.
Mesmo que vocês não tenham feito a atividade ao final do capítulo, eu vou fazer uma correção e vou explicar para depois vocês assistirem de novo o vídeo. Eu vou deixar o material da correção para, se vocês precisarem anotar, vocês fazerem as anotações no livro de vocês e eventualmente no caderno de vocês. Mas eu preciso só para a gente dar uma explanada sobre o capítulo aqui. A gente falando de representações do espaço geográfico, sobre o processo histórico, sobre as primeiras representações que eram as pinturas rupestres, né, que os primeiros homens faziam nas cavernas e tal. Eles desenhavam o espaço geográfico? Desenhavam o modo de vida, uma série de coisas aqui. Isso que eu já expliquei para vocês naquele videozinho que eu gravei na escola também. Aí a gente tem as maquetes, os blocos de diagrama, os croquis, os mapas, que são todas formas de representar o espaço geográfico, e cada um deles tem características específicas. A gente tem as plantas, né, que representam um espaço menor, um espaço com mais características. A gente tem um mapa, né, o que, que é a definição de um mapa, um pouco da história do mapa. É bem importante que vocês terminem o capítulo entendendo que o processo de evolução vai fazer com que os mapas vão melhorar, né, por conta das tecnologias, por conta do conhecimento, por conta das imagens aéreas. Então vai ter um aperfeiçoamento na técnica de que... Vai ter um aperfeiçoamento na técnica de confeccionar mapas, né? Bem importante que vocês façam essa associação ao final do estudo aí. Aí a gente tem os tipos de mapa. A gente tem mapa físico, mapa demográfico, mapa histórico, mapas econômicos. Cada mapa ele vai ter uma necessidade específica. Cada mapa ele vai ser utilizado para determinados tipos de estudo. Por exemplo, eu vou estudar sobre vegetação. Eu vou usar um mapa de vegetação. Eu vou usar sobre população. Vou usar um mapa de população. Então, é importante vocês fazerem essa associação entre o tipo de mapa e o uso, né? Não adianta eu querer estudar sobre vegetação e usar um mapa político, que não vai ter a vegetação ali, né? Aí, na página 43, tem esse negocinho aqui muito legal, que é a Conexão Brasil, e sobre... Ué, vocês conseguiram riscar a tela? Interessante. Vamos parar de riscar a tela, por favor. Eu tinha bloqueado lá atrás. Eu já ia falar que tem gente riscando a tela. Eu tinha bloqueado a tela, não consegui bloquear, então achei que tinha bloqueado, mas tudo bem. Vamos parar com isso, vamos prestar atenção, galera, por gentileza. Então a gente tem um programa chamado CBES, que é um programa de cooperação entre o Brasil e a China, para o lançamento de um satélite que vai colher, vai produzir informações espaciais. Essas informações são muito úteis para estudos ambientais, né? São informações de caráter ambiental, sobre desmatamento, sobre queimadas e etc. Então, existe esse projeto. Nas atividades, a gente vai corrigir essas questões aqui. Aí, por fim, a gente tem uma atividade de interpretação de texto aqui, que é a leitura do poema e as atividades para resolver. Bacana? Então, vamos às atividades. Tio? Oh, oi. Deus. Tio, você pulou... Eu não tô conseguindo achar a página que você tá. Não, tá, não conseguiu? Pera aí. Capítulo 3, ué. Eu tô na página 44. 42 agora. Tô aqui, eu não tô achando. Você tá no livro de geografia? Tô. Página 42? Tô. E você não tá vendo aí tipos de mapas, não? Tô. Então. Ah, mas você tá vendo outra página. Não, eu passei pra frente, ó, que é a última página. A página 44 agora. Qual página que é? Agora eu tô na página 44. Eu fui lá no início do capítulo. Vamos lá. Eu fui no início do capítulo, na página 34. Oi. A Isadora pediu para você olhar o chat. Eu vou olhar o chat. Cadê o chat? O chat só vai aparecer para mim. Cadê o chat aqui? Escreve alguma coisa no chat aí. Para de riscar a tela. Eu só consigo olhar o chat se eu interromper... Ah, não. Aqui. Tá aqui. Ah, o chat.
A Isadora... Cadê a Isadora? Nem me fala da China. Ah, tá bom. É, mas enfim, acharam a página? Vamos lá, página 44. Acharam aí? Todo mundo? Não, tio. É pra gente fazer Lego quando voltar às aulas. Ah, não. Isso a gente negocia. Nossa, quando voltar... Tá bom. Acharam todo mundo a página? Lembrou? Sabe onde que estão agora? Sabe o que estão fazendo? Sim. Beleza. Vocês vão continuar com o livro de vocês. Aí vocês vão pegar na página 43, que é onde começa as atividades. Certo? Vocês pegam na página 43. Que tem essa atividade aí, ó. Atividade página 43. Encontraram todo mundo? Vocês vão... Galera, para de riscar a tela. Desabilitar anotações. Ah, aqui. Gabriel, né, que riscou na tela? Não, vou dar aí, só vou dar uma olhada. Tá, vamos lá, galera. Beleza. Então, vamos lá, página 43. Né? A gente tem aí o satélite sino brasileiro, Sibérios 4, deve ser lançado, Sibérios 4A, deve ser lançado em 2019, diz executivo chinês. O satélite do programa Cyber Sign inglês para China, China-Brasil, satélite de sensoriamento remoto, está sendo desenvolvido em conjunto pelo Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais e a China Academia of Space Technology. Segundo o INPE, o Cyberis 4A garantirá a continuidade do fornecimento de imagens para monitorar o meio ambiente por meio da verificação de desmatamento e de desastres naturais, da expansão da agricultura e das cidades, entre outras aplicações. O Cyberis 4 foi lançado em dezembro de 2014 e continua em operação. Então, é um satélite que vai gerar informações para os governos, tanto brasileiro quanto governo chinês. Então, um satélite em cooperação com os dois países. O programa Cyberis começou em 1988 e permitiu a produção de um sistema completo de sensoriamento remoto, espacial e terrestre, para fornecimento de imagens a ambos os países. Para o executivo Fu Zhiyuan, a parceria entre Brasil e China no Cyberis representa uma cooperação de êxito, ou seja, uma cooperação que deu certo. Aí vem as duas, três perguntinhas. Questão A. Explique com suas palavras o que significa a expressão sensoriamento remoto e cite algumas de suas utilidades. Então, o que é sensoriamento remoto, galera? É um conjunto de técnicas que você vai utilizar para conseguir captar imagens da superfície terrestre. Suas utilidades incluem o registro e o monitoramento das condições atmosféricas e o acompanhamento de cobertura vegetal de geleiras. O mapeamento preciso de cidades, entre outras. Então, o sensoriamento remoto não é só imagens. Isso vocês têm que entender. O sensoriamento não é imagens de satélite apenas. Você tem uma série de informações que o sensoriamento vai fornecer para a gente. Como que esse sensoriamento é possível? Através de sensores que vai captar essas informações. O que pode ser essas informações? Pode ser a temperatura, pode ser a emissão de poluição, pode ser uma série de informações que vai fazer com que pessoas consigam estudar as mudanças que está ocasionando no espaço observado. No caso da Amazônia, por exemplo, se tem a queimada, você consegue fazer um parâmetro entre a temperatura média desde quando começou o satélite até hoje, daquele espaço ali. Então, o sensoriamento remoto não é só imagens, é um conjunto de técnicas que vai captar informações. Bacana? Porque, por exemplo, daria para, através de uma câmera fotográfica, saber a temperatura de um lugar? Não. Através de um satélite com sensores instalados, você consegue ter essas informações. Então, o sensoriamento é diferente de imagem. O sensoriamento é uma gama de informações, uma gama de dados sobre determinadas regiões estudadas. Letra B. Com base no texto, qual é a importância do projeto Cyberis para o Brasil?
né? Então, o projeto Cyberas possibilita que os estados, que o estado, o país, o Brasil, fiscalize, monitore e controle as políticas de ações governamentais no cuidado com as diversas atividades realizadas no território, principalmente o que diz respeito ao desmatamento, desastres naturais, expansão da agricultura, etc. Por exemplo, a gente tem no norte do Brasil a floresta amazônica, né? Que é uma floresta imensa, muito grande, e que ela é alvo de desmatamento, ela é área de, alvo de ocupação irregular, e essas ocupações, esse desmatamento, seria impossível você controlar isso apenas com as imagens terrestres. Então, as imagens e as informações via satélite vai possibilitar você verificar se as políticas adotadas para impedir o desmatamento está sendo viável, está sendo executada, está sendo, sendo seguidas e respeitadas, né? E se essas políticas são as melhores políticas também, né? Que não adianta você criar uma política e ela não ter resultado. Você precisa criar uma política que tenha resultado e que esses resultados sejam satisfatórios. Então, essas informações, por exemplo, eu crio uma política para impedir o desmatamento. Eu tenho que saber se o desmatamento está sendo, se foi diminuído. Eu tenho que saber se as pessoas pararam de desmatar. Então, o satélite vai contribuir para isso. C. Faça uma pesquisa e descubra quais motivos levaram o Brasil a executar o projeto em parceria com a China, em vez de desenvolvê-lo de forma independente. Por que que o Brasil procurou a China e não fez o satélite sozinho? Galera, pode me gritar quando eu tô vendo o chat agora. Pera aí, deixa eu ver aqui. Calma aí, eu vou tomar água. Vamos lá, eu tô na página 43, tá? Do livro. Pra quem tá perdido, eu tô na página 43. Tentem evitar tirar o foco de vocês. Vamos lá. Por que que o Brasil não fez o projeto de maneira independente e ele buscou uma parceria com a China? Apresente dados para que... Então, o Brasil, ele não tinha tecnologia e não tinha dinheiro suficiente para desenvolver esse satélite de maneira independente, de maneira individual, de maneira sozinho, né? Então, ele faz uma parceria com a China, ele cria uma parceria de troca de tecnologia para que os dois países consigam mandar esse satélite. Não é uma coisa anormal no mundo, é uma coisa muito comum países fazendo cooperações para desenvolver esse tipo de tecnologia, né? Isso acontece na Europa, acontece com os próprios Estados Unidos, e fazer parcerias com outros países para desenvolver tecnologias espaciais, né? O Brasil não é desprivilegiado por causa dessa parceria para desenvolver esse satélite aí, não. Vamos para a página 44, galera. Porque você tem mais experiência. De certa forma, os chineses hoje, eles estão... André perguntou, né? Por que os chineses têm mais experiência? Não sei. Na verdade, os chineses, eles têm uma tecnologia mais desenvolvida do que a gente, né? Eles têm um desenvolvimento tecnológico... Oi? Tem um desenvolvimento tecnológico maior do que o Brasil. Vamos lá. Então, atividade é a página 44, pessoal. Todo mundo aí? É. Ô, tio. Oi. Mais ou menos daquela hora do... Ai, meu áudio, o que eu tava ouvindo vocês, parou. E quando eu tava falando, também parou. Dois minutos, mais ou menos. Mas você não ouviu nada depois? Não. Depois você pega a gravação e vê esse início, pra não ter que voltar. Depois você tá no YouTube da escola. Só que eu não é que eu consegui... não é que eu fiquei sem ver no começo até agora. Foi mais ou menos dois minutos só. Atrás? É. Ah, tá. Na última questão? Mais ou menos. Então, a última questão pergunta por que que o Brasil fez o satélite em parceria com a China e não fez de maneira individual. É porque o Brasil não tinha tecnologia
para desenvolver o satélite sozinho e nem tinha dinheiro para isso. Então, a parceria com a China foi para viabilizar a construção desse satélite, porque a China já tinha tecnologia para desenvolver esse satélite e tinha dinheiro. O Brasil tem uma questão muito importante nesse tipo de empreendimento, que é a base de Alcântara, que é uma base de lançamento de míssil, né? Então vamos lá, vamos para a página 44 agora. Opa. Gente, para de mandar chat, por favor. Oi? Para de escrever no chat à toa. Tem gente mandando que quer dormir, tem gente mandando um monte de coisa que não tem nada a ver. Eu não tô dito nada, não, só preciso de informação. Galera, eu vou desativar o som de vocês e vou desativar o chat também, tá? Se não desativou, não. Peraí. Peraí. Já tinha o meu. Então, vamos lá, página 44. Consegui aí. Questão 1. Pega o livrinho e vai seguindo aí. Há diferentes tipos de representação e cada uma pode ser utilizada de acordo com a necessidade e o objetivo. Que tipo de representação você utilizaria em cada uma das situações a seguir? Em cada uma das situações a seguir. Ah, não, peraí. Eu passei direto aqui. Tem a seguir. Leia e descobri lá no início da página 44, tá? Tem um poema e depois as atividades relacionadas ao poema. Atividade de interpretação de texto. Plano como a mesa, no qual está colocado debaixo dela, nada se move nem busca vazão sobre ele. Meu hábito humano não cria vórtices de ar e não deixa toda a sua superfície em silêncio. Suas planícies, vales, são sempre verdes, os planaltos, montanhas amarelas e marrons. E os mares, oceanos, de um azul delicado nas margens fendidas. Tudo aqui é pequeno, próximo, acessível. Posso tocar os vulcões com a ponta da unha, acariciar os polos sem luvas grossas. Como olhar, posso abarcar cada deserto junto com um rio. Logo ali ao lado, selvas são assinaladas com arvorezinhas, entre as quais seria difícil se perder. No ocidente e oriente, acima e abaixo do Equador, assentou-se um manso silêncio. Pontinhos pretos significa que ali vivem pessoas. Valas comuns e súbitas ruínas não cabem nesse quadro. As fronteiras dos países mal são visíveis. Como se hesitam entre ser e não ser. Gosto dos mapas porque mentem, porque não dão acesso à dura verdade, porque generosos e bem-humorados estendem-se na mesa do mundo que não é deste mundo. O que foi, Helena? Posso fazer uma pergunta no chat? Ah, não, né? Não dá. Fala logo. É porque tá falando desse poema, só que quando vai perguntar, o poema se retrata uma interpretação do espaço geográfico, você consegue dizer que o meta é esse. Mas não dá, eu não consegui... Entendi. Não, eu não consegui identificar. Mas quais são os instrumentos de representação do espaço geográfico? Você entendeu isso, essa parte da pergunta? O que é um instrumento de representação de espaço geográfico? O que você usa para representar um espaço geográfico? Você pode usar uma maquete, um croquis, um bloco de diagrama, você pode usar um mapa, né? Que instrumento que foi utilizado no poema? O que você acha? Ela está vendo o quê? Ela está vendo um bloco de diagrama, ela está vendo um croquis, ela está vendo um mapa, o que ela está vendo?
Ela está vendo um mapa. Se você analisar tudo que ela está vendo provavelmente um mapa mundi, porque ela fala aqui de vulcões, ela fala de deserto, ela fala dos polos, ela fala dos polos, né? Então, polo norte, polo sul, ela vai falar dos desertos, ela vai falar do oriente e ocidente, assim abaixo do Equador. Então, provavelmente está com o mapa mundi, ela vai estar com o mapa. Então, quando pergunta, o poema retrata um instrumento de representação do espaço geográfico. Você consegue dizer qual instrumento é esse? É um mapa, né? Não é um croqui, porque é muito mais amplo do que um croqui poderia fazer. E ele é muito mais específico, ele é muito mais... Você percebe que ela está observando um documento, um desenho muito técnico, porque vai ter vulcões, vai ter desertos, vai ter polos, né? Bem especificados que um croqui não poderia fazer. Em qual momento isso evidencia? Na resposta que vai falar que, quando ela fala que gosto de mapas, né, gosto dos mapas, ela está se referindo àquilo que ela está vendo. Mas você pode falar também, usar como referência a parte que ela fala do Equador, do Ocidente, do Oriente, fazer uma análise sobre os polos, quando ela está falando dos polos que pode tocar sem luvas grossas. Ela deixa muito claro que ela tem conhecimento que nos polos é muito frio e que esses polos estão representados nesse contexto de ser frio. Então, a resposta é que é um mapa. Então, vários trechos do poema vai dar essa indicação para a gente, né? O que é um instrumento de representação do espaço geográfico? É aquilo que a gente estudou no capítulo. Croqui, mapa, planta, bloco, diagrama. Tudo que você usa para você ilustrar um espaço geográfico é um instrumento de representação. E esses instrumentos vão se caracterizar de acordo com o que eles são, né? De acordo com o texto, o que significa... eu gostei de levantar a mão. Quando vocês quiserem falar, façam isso. De acordo com o texto, o que significam as arvorezinhas nesse mapa? Então, as árvores vão significar as selvas, né? Ixi, dois levantaram a mão. Quem levantou a mão? Eu acho que travou. O que quer falar, gente? Para falar. Oi. Tá. Vamos lá. Vamos no monólogo. O que são as árvorezinhas no mapa? As árvores sinalizam as selvas, enquanto os pontinhos... E os pontinhos pretos? Os pontinhos pretos são as pessoas. Fala, Isadora. Ô, tio. Ah. Liga o chat que eu não posso ficar falando nem fazendo barulho. Mas você quer perguntar alguma coisa? É, porque se eu tiver alguma dúvida, eu pergunto pra você pelo chat. Mas os meninos ficam conversando no chat. Tá. Isso. Vocês podem conversar comigo só, tá? No chat. Beleza. De acordo com o texto, o que significa as arvorezinhas? As arvorezinhas são as selvas. E os pontinhos pretos? São as pessoas. Isso. Questão 3. Faça um desenho no seu caderno representando um mapa descrito no poema. Utilize elementos descritos para a autora. Então, vocês podem fazer no caderno de vocês, vocês fazem um desenho, né? Um mapa mundi, o que ela está olhando é um mapa mundi. Aí vocês vão tentar colocar nesse mapa mundi todos os elementos que ela está descrevendo, né? Ela está descrevendo a selva, ela está descrevendo o Oriente e o Ocidente. Então, vocês têm que colocar a linhazinha do meridiano de Greenwich, tem que colocar todas as informações que ela vai citando, que ela está observando nesse mapa, vocês vão descrevendo no desenho de vocês. Tranquilo? Aí, depois, eu olho esse desenhozinho de vocês. Ou, se a gente voltar às aulas, ou, de repente, por foto, depois a gente alinha isso aí. Atividade página 44. Continua na página 44, mas lá embaixo. Explore seus conhecimentos. Questão 1. Há diferentes... Tio, você bloqueou o áudio, agora eu não consigo fazer perguntas.
Levanta a mão, Helena. Oh, manda, pode mandar no chat, Helena. O chat eu consigo ver, tá? As perguntinhas podem mandar no chat. Pra mim, não. As perguntas suas no chat, pra mim, não tá bloqueado. Só conversa comigo. É, há diferentes tipos de representação e cada uma pode ser utilizada de acordo com a necessidade e o objetivo. Que tipo de representação você utilizaria em cada uma das situações? Ramon fez o mapa do Brasil, tá bom. Só que no mapa do Brasil, como é que você vai citar os polos que ela colocou lá? O interessante seria o mapa mundi, tá, Ramon? Tudo bem. Você precisa representar um vulcão em uma erupção em uma feira de ciências. Que tipo de representação você vai utilizar para representar um vulcão? Você vai usar uma maquete, né? Pode ser, Helena, folha 4. Você vai usar uma maquete para representar um vulcão. Você quer mudar o lugar dos móveis do seu quarto e vai mostrar a disposição aos seus pais. O que, que você pode usar? Você pode usar um croqui, pode usar uma planta. O croqui e a planta, a diferença é o nível técnico empregado. Por exemplo, um arquiteto vai na sua casa e vai te fazer uma proposta de reforma da sua casa. Ele vai usar, provavelmente, um croqui, um esboço, depois vai levar para o escritório e vai fazer uma planta e vai te mostrar. Então, assim, o projeto final do arquiteto vai ser uma planta com um nível técnico bem melhor do que um rascunho. O croqui seria aquele rascunho que a pessoa vai na sua casa e faz, ah, eu quero mudar esse quarto daqui para aqui, e vai riscando. Isso é um croqui. Você convidou um amigo para passar o final de semana na sua casa e precisa indicar a localização da sua residência. Você vai usar um croqui, você vai fazer aquele risco. Ó, passa por essa rua, por aquela rua, aqui tem um supermercado assim, aqui tem um supermercado aquilo. Então, você vai fazer um croqui. Pode escrever, Jadir. Onde é para fazer o mapa mundi? Em qual página? Na página 44, na questão 3. Tá? Muito bem. Letra D. Você vai apresentar um trabalho para a classe sobre polígonos da seca. Você vai criar... Galera, vamos fazer o seguinte. Deixa eu corrigir tudo. Depois eu paro para olhar o chat. Eu não consigo fazer as duas coisas ao mesmo tempo. Eu não consigo responder o chat e corrigir as questões. Deixa eu corrigir e depois eu respondo. Pode ser? Eu acho que vai ser melhor. Coloca as perguntas específicas. Se você tiver que fazer uma pergunta sobre alguma questão, coloca a questão e faz a pergunta. Depois eu paro e respondo. Senão eu fico cortando o raciocínio, nem eu raciocino direito e nem vocês conseguem a resposta adequada e nem dar seguimento do conteúdo aqui. Vamos lá. Você vai apresentar um trabalho para a classe sobre polígonos da seca. Polígonos da seca são aquelas regiões do Nordeste onde que todo ano tem secas severas. Mostrando a localização dessa área e possíveis soluções para os problemas enfrentados. O que, é que você vai usar? É necessário usar um mapa, porque você precisa de dados técnicos específicos para apontar ali os problemas e as soluções para aquilo ali. Você precisa localizar a área de maneira muito técnica e muito precisa. Não dá para ser um croqui, né? Porque você não vai conseguir a precisão técnica necessária. Não dá para ser uma planta, porque é uma área muito grande. Então, tem que ser um mapa. 2. Explica a diferença entre maquete e o bloco diagrama. O bloco diagrama, ele é um desenho plano, onde que a técnica empregada no desenho vai simular uma visão tridimensional sobre aquilo ali. Já a maquete, ela é uma representação tridimensional, verdadeira. Né? A maquete, o que, que é uma coisa tridimensional? Tri vem de dois, você consegue enxergar a horizontalidade, a verticalidade e a profundidade. Né? Você consegue enxergar as três dimensões, horizontal, vertical e a profundidade. Uma coisa bidimensional, você consegue enxergar duas dimensões, horizontal, horizontal e vertical. Né? Você não tem a profundidade das coisas. O bloco de diagrama, ela simula... Pela técnica de desenho empregada, ela vai simular
a profundidade, mas não é em si uma forma tridimensional, ao passo que a maquete é. Ela vai representar um prédio, ele vai representar ela nas três dimensões. Você vai rodar e vai enxergar o prédio, certo? Numa escala proporcionalmente reduzida. Questão 3. Imagine que você participe de um programa de intercâmbio e deve comunicar com uma pessoa de Portugal. Ela já veio ao Brasil, mas não conhece o estado em que você mora. Você deve apresentar seu estado por meio de um mapa, mostrando as principais características para convencer essa pessoa a vir visitá-la. Então, você quer chamar a pessoa para vir para o Espírito Santo, né? O que, que você vai fazer? Nome do estado, onde você mora, o tipo de mapa que você vai usar para mostrar os limites do seu estado e as cidades principais. Tem que ser um mapa político, né? O mapa político que vai dar essa noção de posicionamento geográfico, que vai mostrar quais são os estados que fazem fronteira com o Espírito Santo. Que, no caso, ao norte, a gente tem a Bahia, ao oeste, a gente tem Minas Gerais, e ao sul, a gente tem o Rio de Janeiro. Os aspectos culturais do estado que você mora. Cidades mais festivas ou mais turísticas, pontos os pontos relevantes no território. É possível evidenciar também os meses de alta e baixa estação e festividades. Então, você pode colocar aqui o fato do Espírito Santo ter a região litorânea, você pode colocar as regiões montanhosas, você pode criar uma série de situações que vai convencer essas pessoas a vir aqui. Tranquilo? Os eventos festivos que a gente vai ter, você pode fazer isso tudo dentro de um mapa. Beleza? Deixa eu ver aqui o chatzinho de vocês. Galera, não precisa voltar, não. A correção que a gente está fazendo, essa aula, ela é gravadinha e fica lá no YouTube. Então, quando a gente terminar, a escola vai gravar, vai salvar e vai colocar no YouTube. Então, vocês voltam lá e assistem, porque senão na aula e eu não terminei a correção, entendeu? Então, é melhor a gente dar seguimento e depois vocês assistem a gravação de novo. Por isso que é bom a gente não interromper, senão vai ficar muito ruim de vocês assistirem de novo, porque vai quebrar o raciocínio. Questão 4. Pesquise em revistas e jornais, impressos eletrônicos, dois mapas. Faça o estudo de cada um, respondendo as questões a seguir. Isso é uma atividade que vocês vão fazer uma pesquisa. Vocês vão pegar os dois mapinhas. Professor, a questão da 4, não entendi. Tá, vou explicar, Cecília. Olha só, vocês vão pegar dois mapas. Não importa quais são a temática do mapa, não importa quais são as temáticas dos mapas. Pode ser qualquer temática. Pode ser uma temática vegetação, população, mapa econômico. São dois. Aí as perguntas vai estar relacionada a isso, né? As temáticas diferentes do mapa. Pode ser um mapa político e um mapa populacional. Então vocês vão pegar dois mapas. Não precisa ser impresso, né? Pode ser eletrônico aqui. Beleza. Em que contexto cada mapa estava inserido e qual a finalidade? Vocês vão falar assim, esse mapa, ele foi utilizado, por exemplo, eu vou pegar o mapa demográfico do Brasil de 2015. Aí vocês vão colocar, esse mapa foi utilizado no ano de 2015 para representar a ocupação populacional do território brasileiro, certo? O mapa de vegetação, de queimadas. Esse mapa foi utilizado para estudar sobre as queimadas na Amazônia. O mapa do ano, tal, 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 tal. Vou fazer uma descrição de como esse mapa foi usado. Quando vocês fazerem a pesquisa do mapa, obviamente vai estar a descrição da utilização desse mapa. Sophie, na questão... Peraí, Sophie não, é Rafael. Na questão 4, não é fazer, é pesquisar o mapa, tá bom? Vocês vão pesquisar esse mapinha, dois mapinhas, e vão fazer isso, ó. Em que contexto, ou seja, como que foi utilizado cada um dos dois mapas? Aí vocês vão fazer a descrição. É bem importante vocês fazerem essa atividade no caderno, tá? Porque se for possível, você escolhe o mapinha e faz...
do lado dos mapinhas, para ficar mais fácil vocês entenderem depois. Que espaço geográfico foi representado em cada mapa? Que espaço esse mapa está representando? É o Brasil? É o país? Vocês usaram o mapa do Brasil, o mapa Mundi, o mapa do Espírito Santo? Qual o espaço que esse mapa vai estar representando? Os mapas conseguiram representar o espaço geográfico e atender os objetivos do texto em que estavam inseridos. Vocês vão analisar o textozinho que o mapa estava inserido e vocês vão indicar se vocês conseguiram entender as informações do mapa e associar com as informações do texto, tá? Vocês podem fazer o julgamento que vocês acharem mais interessante. Tudo bem? Não, na questão 3 não precisa fazer o mapa. Vocês vão usar o Espírito Santo como referência, tá bom? Se a gente fizer no caderno, precisa responder a pergunta no livro? Não. É, beleza, então vamos seguir. As aulas vão para o YouTube, depois, umas 2 horas depois do que a gente encerra a aula, que vai para o YouTube. Vamos lá. É, questão 5, né? A questão 5, a gente tem um textozinho antes aí. Uma pessoa deseja se deslocar de um ponto a, de um ponto a outro do bairro utilizando uma representação a seguir. Observe a imagem e responda as questões 5 e 6. Qual é o bairro que está sendo representado nessa representação aqui? O bairro do Bom Retiro, né? Na cidade de Curitiba. Muito bem. A imagem mostra a representação do espaço a partir de... Essa imagem é um mapa, é uma planta, é um croqui ou é uma maquete, galera? É, esse mapa, ele é um croqui. Desculpa, esse mapa é um croqui, perdão. Essa representação é um croqui. Por que que essa representação é um croqui e não uma planta? Porque você não vai ter escala, por exemplo. Você não vai ter uma noção de proporcionalidade de quantas vezes ele foi reduzido. Ele vai tornar-se um desenho mais rústico a partir do momento que ele abstém, ele não utiliza informações técnicas. Não é uma maquete porque não é tridimensional e não é um mapa porque ele é muito pequeno, ele tem uma escala muito grande. Então, é só para fazer um texto, é só fazer um negócio do texto. Galera, vamos fazer o seguinte. Essa perguntinha do Rafael aqui, depois eu respondo para ele. Ou então ele assiste de novo que ele vai entender. É para fazer um mapinha descrevendo as características que as pessoas, que o autor do poema está descrevendo. Vamos seguir. A imagem mostra a representação do espaço a partir de... É um croqui, conforme eu já expliquei. 6. A representação foi criada a partir de uma visão. Essa visão, ela é oblíqua, ela é perpendicular, ela é uma visão de ângulo, ou é uma visão reta de cima, verticalizada? É uma visão verticalizada, né? E representa a superfície em 2 dimensões ou em 3 dimensões? Em 2 dimensões. Bacana? Então, a alternativa certa é a alternativa A. Muito bem. Para representar um espaço de superfície terrestre, é possível utilizar diferentes recursos, dentre eles a maquete. Ela produz um tamanho proporcionalmente menor, o local ou objeto a ser representado em 3 dimensões, comprimento, largura e altura. Esse modelo de representação da superfície terrestre pode ser visualizado em... Então, a gente tem aqui 4 técnicas aqui de representação do espaço geográfico. O primeiro aqui é a maquete, que é a resposta correta. Aí o segundo aqui, o que é isso aqui, galera? Isso é um croqui, né? Que é um esboço de uma área, né? Você percebe que é um esboço mais rústico de uma área. A letra C é uma pintura rupestre, que são as primeiras técnicas de representação que a gente vê, que a gente viu lá no início do capítulo, totalmente rudimentar. E a letra D é um bloco diagrama, onde tem uma figura plana que representa o espaço em 3 dimensões. A gente consegue ter, através da técnica do desenho, a noção de horizontalidade, verticalidade e profundidade da área. Bacana? Na questão 8, leia com atenção o mapa a seguir. Ele servirá de base para resolver as questões 8 e 9. Então, o que a gente tem aí, galera? A gente tem um mapinha de climas.
A gente tem o mapa do Brasil e os tipos climáticos que a gente tem no Brasil, né? É importante vocês analisarem o mapa como um todo, né? A gente tem aqui no cantinho aqui um negócio que a gente chama na cartografia de mapa de situação, que é a localização desse mapa menor dentro do mapa mundi aqui, ó. A gente tem a localização do Brasil dentro do mapa mundi. Isso é para a gente ter uma noção, uma referência de espaço. A gente tem coisas bem importantes a ser analisadas dentro de um mapa. Por exemplo, a gente tem aqui, ó, o Trópico de Capricórnio, passando aqui, a gente está falando de clima. Então, a gente tem o Trópico de Capricórnio e a gente tem aqui a linha do Equador. Então, a gente tem uma noção que todo... maior parte do território brasileiro, ele vai estar acima do Trópico de Capricórnio dentro da área tropical. Ou seja, no território brasileiro, a gente já pode deduzir que, com base na sua latitude, é um território com climas de características mais quentes, por estar na faixa tropical. A maior parte do território está na faixa tropical. Apenas a região sul do Brasil e parte do estado de São Paulo aqui, ó, está abaixo do Trópico de Capricórnio, que seria a área temperada. É onde a gente tem as temperaturas mais frias do Brasil. Por isso tem um clima subtropical aqui, tá vendo? Então a gente tem as cozinhas aqui, as legendas, que vai fazer com que a gente interprete esse mapa e entenda o que cada cor vai representar. Muito bem. Aí a questão 8. Trata-se de um mapa cujo foco são as informações sobre fronteiras, altitudes, economia ou clima. A gente tem as fronteiras representadas nesse mapa? As fronteiras internas e externas, sim. Mas o foco do mapa são as fronteiras? Não. Como que a gente pode perceber isso? A gente pode perceber isso principalmente pelo o desenho do mapa. Quando é um mapa político, você vai ter cada região indicada de uma cor diferente, para você ter noção das divisões, das fronteiras territoriais de cada estado aí. E a outra coisa é a questão da legenda nossa aqui, que vai indicar cada corzinha, vai indicar um tipo de clima, e o próprio título do mapa já vem trazendo a informação principal do mapa, que é os tipos climáticos no Brasil. 9. Com base nas características representadas, pode-se constatar que é um mapa físico, político, demográfico ou histórico. É um mapa físico. A gente está falando de características físicas do Brasil. Não é a divisão política do território brasileiro. Não é um mapa de características econômicas e nem demográfico e nem histórico. É um mapa de características físicas, né? O tipo climático é um tipo de característica física do território brasileiro. De um território em si, né? Muito bem. Então a gente vai lá. Um arquiteto deseja projetar uma casa e mostrar a disposição dos cômodos para seus clientes. Eu dei esse exemplo lá no início, né? Que eu estava falando do croquis lá para vocês. As distâncias entre as paredes, janelas e portas devem ser representadas em uma proporção correta para facilitar o entendimento e ajudar na disposição dos móveis. A representação da casa será feita em um plano, a partir de uma visão vertical. O arquiteto utilizará qual forma de representação do espaço? Ele utilizará uma maquete, um bloco de diagrama, um croqui ou uma planta? Então, quando fala que ele vai ser feito em um plano, numa visão vertical, isso, muito bem. Seria uma planta. Eu leio o chat, eu me perturbo aqui, ó. O arquiteto precisa qual forma de representação do espaço. Maquete. Por que não maquete? Porque ele fala que é uma visão plana e uma visão verticalizada. A maquete eu posso usar uma visão horizontalizada, porque já que os elementos eles são em três dimensões, eu não preciso de um plano específico de observação. Não é um bloco diagrama. Por que que não é um bloco diagrama? Porque a gente vai ter essa visão verticalizada e a gente vai ter os elementos de um espaço como um todo sem análise da profundidade. E não é um croqui. Por que que não é um croqui? Porque a gente está falando de um desenho com medidas, um desenho com proporcionalidade. O que o croqui abstém. Um croqui, você não precisa dessas proporcionalidades, você não precisa dessas escalas. Então, é uma planta. Bacana? Tá, muito bem. Então a gente finaliza essas questões. A gente faz a última questão.